Ok, já estamos na reta final aqui, só preparar o nosso JTAC, é ele que vai visualizar aqui os alvos sendo acertados. Como eu expliquei no vídeo anterior, isso aqui é só uma demonstração para mostrar que as bombas GPS acertam mais alvo fixo do mapa que alvo que vocês criam. Como ela foi feita para acertar alvos pré-planejados, ou seja, alvos que a gente conhece as coordenadas de GPS, é 100% de acerto. Tanto faz você criando os endpoints de GPS voando ou na rampa quando você sai da base. Isso aqui realista não é. O pessoal do Raziban diz que é uma solução, não é uma solução definitiva, queira Deus que não. Mas logo logo eles devem dar uma solução definitiva para isso aqui. Porque usar isso aqui é contra os princípios do DCS, pessoal. Todo mundo sabe. Só lançar o armamento aqui para ver se ele acerta. Se acertar, de boa. Opa! Armamento liberados! Isso é dó de gastar armamento, é? Bora lá, automático, beleza, in, beleza, ok, vamos esperar a contagem. Dois vídeos num vídeo só, né? Mas eu queria mostrar só esse finalzinho aqui. Vai começar a contagem. AV-8B C-REV, pessoal. Lançamento de GBU-38. Esse aqui é o finalzinho do vídeo, só para ver se a gente acerta os dois alvos. Como vocês viram no vídeo, eu não acertei. Foi uma, foi duas. Uma acertou e a outra caiu na porta e não aconteceu nada. Isso que me irrita, velho. Aqueles alvos que eu joguei na primeira vez são alvos que o DCS avisa aqui que foi destruído. Esses alvos aqui não, porque faz parte do mapa. Você vê se foi destruído, ou você coloca um soldadinho aqui de JTAC e cria um gatilho para ele te avisar que isso aqui foi destruído. Ou você acompanha a bomba, que não tem nada de realista, ou aguarda aqui no mapa F10, que é esse prédio aqui que eu estou lançando. Esse vai ficar destruído. As casinhas que eu errei a primeira vez, ó. Bora lá. F7. Beleza, vamos esperar. Lá vai. Viu? Não é por causa do tamanho, não, viu? Não é por causa do tamanho, não. Não é por causa do tamanho, não. Tá vendo essas casinhas aqui, ó? Uma acertou. Uma acertou. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar um pedacinho do vídeo que eu fiz um teste, que eu fiquei puto da vida, só que eu vacilei e não gravei o som. Acompanha aí o pedacinho do vídeo, ele não acertando esses dois alvos. Dá uma olhada aí.
viram como é que é a vida nossa? Aí, alvo destruído. Estamos no mapa do Cáucaso aqui, pessoal. Esse é só uma demonstração como é que a coisa tá feia. AV8B-SRE, a coisa tá feia, pessoal. Tá cheio de bug aqui. Usar esse armamento, que é um armamento de GPS, tá difícil, viu? Voar à noite com ele tá complicado, não confia não. É isso aí. Obrigado pelo joinha. Não esquece de assinar o canal, pessoal. Mas o principal, dá joinha no vídeo aí. Se não gostou, dá o dislike, né? Fazer o quê? Obrigado, fui!